Un saludo especial a todas las hermanas y hermanos en toda Avialla. Estamos aquí en la COP29 en Azerbaiyán con la ministra de Medio Ambiente de Brasil, reconociendo que hay un papel de incidencia muy fuerte de las iglesias. Y queremos preguntarle a la ministra Marina, ¿cómo las iglesias a nivel de Latinoamérica y de toda Avialla pueden orar por usted en este momento crítico en, en Azerbaiyán, pero también rumbo a la COP30? Primeiro, muito obrigada, parabéns pelo seu trabalho, pela incidência que está fazendo em favor dos povos indígenas e por tentar traduzir o amor que temos pelo Criador respeitando a criação. Eu acho que a melhor oração que a gente faz é quando a gente traduz em cuidado o mandamento bíblico que diz que Deus nos colocou no jardim para cultivar e guardar, como está no livro do Gênesis, no capítulo 2. Eu acho que essa é a melhor oração que a gente pode fazer, que a gente entenda que nós estamos aqui para cultivar, mas também guardar as riquezas, as belezas que Deus nos deu. Eu sempre digo que é incoerente a gente dizer que ama o Criador e destruir a criação. Então, vamos pedir a Deus que faça com que a gente entenda que a nossa missão nesse mundo não é apenas resgatar as pessoas, é também resgatar esse jardim que Ele nos deu perfeito e que a gente começou a destruir. A gente possa pedir ao Senhor que nos ajude a amá-lo respeitando a criação. Muito obrigada. Estamos muito contentos de escuchar a ministra Marina de Silva e também invitar a todos que estemos orando, mas também reconhecer que uma incidência que reconoce ao Criador e ao cuidado da criação é uma incidência que transforma a vida e queremos a vida plena para toda a criação, incluindo a los seres humanos. E en esto estamos também a los pueblos indígenas que sufren vulnerabilidades a causa do cambio climático.